Olá, este é o programa Medina Jazad, eu sou o jornalista Medina Jazad. Muito obrigado pela sua audiência. Você de Uberaba e você de todo o Brasil e você também do exterior que acompanha o nosso programa, muito obrigado pela sua audiência. Se você não fez ainda, é hora de você fazer uma visita ao nosso site, que é o www.medinajazad.com. No nosso site você encontra centenas de produtos, inclusive produtos amostra grátis. O produto amostra grátis, você só paga o frete e recebe o seu produto no conforto da sua casa em qualquer parte do Brasil, através dos correios ou de uma transportadora. Eu disse site Medina Jazad. Vamos dar um pulo até a cidade de Delta. Delta fica a 35 quilômetros da cidade de Uberaba, no Triângulo Mineiro. É isto mesmo. O que aconteceu em Delta ontem por volta das 15 horas? Fato ocorrido na cidade de Delta, localizada a 35 quilômetros de Uberaba. A vítima é David Serra Gomes, natural da cidade de São Luís, Maranhão. Portanto, ele é do Maranhão. O que aconteceu ontem, por volta das 15 horas? Fato que ocorreu na Avenida Geraldo Rosa Pereira, na Praça Aires, em Delta. Muito bem. Por volta das 15 horas, ali estava sentado um homem na praça. Ali na praça, sentado em um banco. Quando, de repente, um elemento armado de arma em punho, ele trajando o uniforme de uma empresa. Ele sacou a arma e deu 3 tiros na vítima. Muito bem. Um dos tiros atingiu o tórax da vítima. Segundo tiro, no pescoço. Terceiro tiro certeiro na testa da vítima. Quando a polícia chegou, já chamou o resgate. Mas nada poderia ser feito, já que com o tiro na testa, a vítima veio a óbito instantaneamente, sem chance de ser socorrido. A polícia pega informações daqui, informações dali. Fica sabendo que a vítima que estava caída ao solo, dias anteriores teria furtado na residência do assassino. Dias anteriores, este homem de 23 anos, morto a tiros na Praça Aires, né? Muito bem. Trata-se do... Olha, vem. Ele tem 23 anos, natural do Maranhão. É o Davi Serra Gomes, natural da cidade de São Luís, no Maranhão. Segundo informações que a polícia conseguiu, dias anteriores, esse elemento teria furtado na residência do assassino. E o assassino disse: eu vou matar quem entrou na minha residência. Eu vou matar. Busca informações daqui, busca informações dali. Ele ficou sabendo desse suposto autor. E ontem foi o acerto de contas. Com arma em punho, ele disparou 3 tiros, executando a vítima no local, na Praça Aires, no centro de Delta. Muito bem. Agora resta saber aí a Polícia Civil investigar para chegar se realmente foi esse Davi que furtou na casa do assassino, né? Resta saber aí. Então fica aí o recado, né? Se foi o disse, falaram, não se coloca no papel. Esta que é a realidade. Bom, fato que esse homicídio aconteceu no centro de Delta ontem,
por volta das 15 horas. Vamos dar uma passada até em Uberlândia, vamos ficar sabendo o que aconteceu em Uberlândia ontem também à tarde, né? Ontem a cabra estava solta. Muito bem. A cabra solta em Delta e a cabra solta em Uberlândia. A cabra solta também em Uberaba. Já nós voltamos em Uberaba. Vamos dar um pulo até Uberlândia. Próxima Uberaba, 115 quilômetros de Uberaba, fica Uberlândia no Triângulo Mineiro. Ontem uma senhora estava passeando no seu automóvel, né? Ali no bairro Martins. Do outro lado da rua, também uma senhora de 66 anos, tranquilamente passeando com sua bolsa, tiracolo, tudo bem. Até aí tudo bem, duas senhoras aposentadas, na maior tranquilidade no bairro Martins, em Uberlândia. Quando a mulher, que estava dentro de um veículo, uma policial aposentada, percebeu. Opa! De arma em punho, ela disse, deita no chão que eu quero montá-lo. Deita no chão que eu quero montá-lo em você. Ele não teve outra saída. Ele deitou mansinho, tranquilamente ao chão. Bom, ele, na maior tranquilidade, ele assaltou a senhora de 66 anos. Logo em seguida, ele fez uma troca de camisa para despistar aí, portanto, a perseguição, né? Se alguém viesse atrás dele, não ia encontrá-lo. Então, rapidamente, ele fez o assalto à senhora de 66 anos, já trocou de camisa e, ó, correu. Só que a policial aposentada, a policial militar, ela estava dentro do seu veículo. Quando percebeu, foi ao encalço do bandido. Conseguiu agarrá-lo com arma em punho, deita no chão, seu covarde. Ele deitou no chão e ela fez dele um cavalinho. Só tinha que colocar um freio, uma rédea no animal deitado, né? Pra cavalgar direito, né? Que é isso? Mas parabéns pra senhora, a policial aposentada. Parabéns! Fez o sucesso da profissão, viu? Parabéns! Tá aí, atenta. Atenta, arma de lado, percebeu o assalto à outra aposentada, mas foi em cima, pegou o bicho, pegou o animal ali mesmo, viu? E ficou montada no covarde até a chegada dos colegas da PM. Parabéns a esta policial em Uberlândia que conseguiu prender esse marginal, esse bandido que assaltou a senhora no bairro Martins. Parabéns! Olha, se você não fez ainda, é hora de você fazer uma visita ao site Medina Jazade, que é o www.medinajazade.com. No nosso site você encontra centenas de produtos. É isso mesmo! No nosso site você encontra centenas de produtos, inclusive produtos grátis, onde você só paga o frete, né? E recebe o produto na sua casa, no conforto da sua casa, em qualquer parte do Brasil, através dos correios ou de uma transportadora. Eu disse site Medina Jazade. Vamos falar de Uberaba? Vamos falar de Uberaba? Olha, por isso que eu não gosto desta lei de menores. O cara já está completando 18 anos, mas ele tem que ser tratado como tal, como adolescente, no estatuto do adolescente, da criança, do adolescente e tudo mais. Quando a polícia faz a prisão de um vagabundo desse, de um marginal desse, de um delinquente desse aí, você não pode dizer que ele fora preso, ele fora apreendido. Ele for apreendido. Isso que eu fico esbasbacado. Eu fico atordoado com essa situação dessas leis do Brasil. O cara já tá chegando aos 18 anos
E ele comete... O crime é o mesmo que ele cometeu, como se é um cara de maior. O crime é o mesmo de um adulto, digamos assim. Só que ele tem que ser apreendido. Apreendido. Porque a lei diz, ele tem que ser apreendido. Sabe de onde saiu essas leis? De Brasília, gente. De Brasília. Então, a polícia tem que tratá-lo como criança, como adolescente. A justiça tem que tratá-lo como criança, como adolescente, né? Se ele matar para assaltar, se ele estuprar, o que ele fizer, ele tem que ser apreendido. Essas são as leis do Brasil. Muito bem, ontem à noite, dois menores, um de 15 anos e o outro de 17 anos, estavam caminhando tranquilamente pela uma rua escura em atitude suspeita. Isso em Uberaba. Quando os policiais deram uma olhada, ué, o que aqueles dois estão fazendo lá, no escurinho, em atitude suspeita? Vamos dar uma olhadinha. Quando a polícia percebeu e foi dar uma olhada, eles deram no pé. Mas não teve pra outra, não, viu? A polícia chegou e já enquadrou os dois elementos. Um de 17 anos e o outro de 15 anos. Isso aconteceu na Avenida Nossa Senhora de Lourdes, Parque das Gameleiras, em Uberaba. Com um moleque de 15 anos. Com de 15 anos, a polícia encontrou um celular roubado. Localizar esse celular roubado em 2020. Em 2020. Com o segundo elemento, 17 anos, a polícia localizou várias cédulas de 50 reais. Várias cédulas de 50 reais. Indagado tanto dinheiro, ele disse: "Ô, senhor policial, eu comprei honestamente esse dinheiro nas redes sociais. E tem até o recibo que eu paguei 280 em mil reais. Ah, você pagou 280 em mil reais? Falso? É. Eu tenho até o recibo. Vão até na minha casa lá que eu vou mostrar para os senhores que eu comprei esse dinheiro. Eu paguei 280 reais e mil reais falso. Mas o rapaz que me vendeu falou que ele não estava gostando muito das notas, que as notas não eram falsas, não. Só que ele não queria essas notas de 50 e estava vendendo por 280. Que ele estava com raiva do dinheiro que ele estava, mas ele falou porque não era falso, não, ué. Os policiais chegaram até a residência desse 17 anos e perguntou para o pai do elemento se poderia adentrar na residência para dar uma vistoria no quarto dele. No quarto encontraram mais R$600 de notas falsas e um recibo de R$280 que ele comprou o dinheiro falso em uma rede social. Muito bem. Agora resta saber se esse recibo não for plantado lá, qualquer coisa, ele tirar o dele da reta e apresentar o recibo, né, que comprou realmente. Agora tá aí o trabalho da Polícia Civil para investigar, comercializando dinheiro falso em Uberaba nas redes sociais, né? Mas também ele pagou uma bacatela, né? R$280 em mil reais falso? Uma bacatelazinha aí, né? Ê, menino danado, criancinha danada, é porque o Estatuto da Criança diz que é criança, né? Tem que dar uma mamadeira pra ele. O Estatuto da Criança e do Adolescente diz isso. Que porcarias de lei nesse país que só protege bandido, hein? Vamos falar de Uberaba ainda. No programa anterior, nós falamos aqui a respeito de três bandidos que tentaram matar um sargento aposentado da Polícia Militar no bairro Olinda, em Uberaba. Muito bem. Dois deles ontem, quando retornavam de Uberlândia para Uberaba, caíram em uma blitz da polícia.
A polícia já tinha informação que estavam voltando de Uberlândia. E a polícia ficou só na butuca, só aguardando os garotos. Quando eles chegaram na barreira, desce daí, mão na cabeça, cadê a arma? Pô, seu policial, que arma? Nós é gente boa, não tem arma não. Que arma, senhor? Tá doido pedindo arma pra gente? A gente é até evangélico. A gente é até evangélico. Esse aqui é o pastor Rodrigo. Eu sou fiel, Chico Bento. Mão na cabeça, cadê o revólver? Não tem revólver, seu policial. Mas é gente boa, nós somos orar em Uberlândia. A polícia teve uma conversa bem amigável com os dois. Eles informaram que a arma estava escondida em Uberaba com um terceiro elemento. A polícia deslocou até o local da residência do terceiro elemento, aonde fora preso também e apreendida a arma da residência dele. Esta arma, uma pistola que serviu na segunda-feira para eles fazer a tentativa de homicídio contra o sargento reformado da Polícia Militar de Uberaba. Tiro esse que eles deram pelas costas do sargento. O sargento continua internado no hospital em Uberaba, mas, segundo as informações do boletim médico, já fora de risco, né? Não tem nenhum perigo de morte mais, mas continua em observação ainda. Agora vão prestar conta à Justiça de Uberaba por essa tentativa de homicídio contra a vida do sargento da Polícia Militar. Olha, se você não fez ainda, é hora de você fazer uma visita ao site Medina Jazade, que é o www.medinajazade.com. No nosso site você encontra centenas de produtos, inclusive produtos grátis. O produto grátis, você faz o pedido, recebe o produto da sua casa em qualquer parte da cidade. Só mesmo no site Medina Jazade. É hora de você prestigiar os nossos colaboradores em nosso site. E lembre-se, não julgue o homem pelos seus cabelos brancos, e sim pelas suas atitudes, porque até os canalhas envelhecem. Medina Jazade, o homem. Verdade.